PIB do Brasil cresce 1,1% em 2019, o menor avanço em 3 anos. Você está se informando pela TV Coyote? Lembre de inscrever-se no canal, clicando em inscrever-se aqui embaixo para ficar sempre muito bem informado. E o IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, publicou nesta quarta-feira, 4 de março, os dados econômicos do ano de 2019. O PIB, o Produto Interno Bruto, a soma de tudo que foi produzido no país no ano. E os números divulgados são bastante decepcionantes e menores do que as projeções do início do ano passado indicavam. Bom, gente, em valores correntes, o PIB do Brasil está totalizando agora, com esse crescimento de 1,1%, 7,3 trilhões de reais. O PIB per capita, que é quando você divide o valor total do PIB pelo número de habitantes do país, ele teve uma alta de só 0,3%. Ele ficou em 34.533. Bom, a soma de tudo que é produzido no país, lá entram vários fatores diferentes. Esses são alguns dos destaques dos dados divulgados. O setor de serviços cresceu 1,3%, a indústria 0,5%, a agropecuária 1,3%, dados menores do que as projeções também, bem desanimadores. O consumo das famílias 1,8%, que foi uma grande parte, em grande medida, que puxou o PIB para o alto. O consumo do governo caiu 0,4%, os investimentos são 2,2%, a construção civil teve crescimento de 1,6%, foi a primeira alta depois de 5 anos consecutivos de queda, o que é uma boa sinalização, né? A construção civil ela costuma a desacelerar antes do início das crises e costuma acelerar antes do fim delas, antes de uma recuperação mais intensa. Um bom sinal. As exportações, péssimo sinal, caíram 2,5%. Essa foi a primeira queda num período de 5 anos. As importações tiveram crescimento de 1,1%. Bom, gente, o PIB com esses novos dados, ele atinge o mesmo patamar que ele tinha no início do ano de 2013, que foi o último ano antes do país entrar na recessão. Em 2014 tivemos um crescimento praticamente mínimo, como vocês podem ver aí na tela, né, os dados de 2012 para cá. 2014 cresceu 0,5%, chamado PIBinho, né? Isso foi no último ano do governo, na verdade isso foi no último ano do primeiro mandato do governo Dilma Rousseff. 2015 e 2016, né, já no governo Dilma, entramos numa recessão pesadíssima, maior da nossa história. 3,5% de queda do Produto Interno Bruto em 2015, 3,3% de queda em 2016. Então, a gente tá no mesmo patamar que tava no início de 2013. Ainda falta todo o crescimento de 2013 e o crescimento de 2014 pra gente voltar aí à beira da recessão, pra gente poder dizer que a gente se recuperou. Bom, a questão é a seguinte, apesar de estarmos ainda a 3,5% de atingir o nosso ápice, a gente tá 4,1% maior do que o que a gente chama de vale, né? Que é o ponto mais baixo alcançado pelo Produto Interno Bruto do país nos últimos tempos. Esse vale, ele aconteceu no quarto trimestre do ano de 2016. Situando politicamente, governo Dilma cai, Temer assume, em agosto se confirma o Temer como presidente. E esse último trimestre, assim que ele chega ao poder, foi o ápice mais baixo que a gente teve no dado geral. Depois disso, a gente passa a registrar um crescimento. E um crescimento bastante relevante, né? 2017 já vamos para 1,3%, contrariando as projeções naquele ano. Naquele ano se esperava um crescimento menor, surpreendeu bastante. 2018, mantemos o crescimento de 1,3%. Aí as projeções já eram mais positivas, decepcionou. E esse ano, uma decepção total, 1,1%. No começo do ano passado, a gente falava em até 2,53%, na primeira semana do ano passado, de projeção do crescimento do Produto Interno Bruto. Não foi nem de longe o que aconteceu. O dado ficou menos da metade nisso, e não só menor do que em 2018. Isso se dá, claro, também por causa de fatores externos, guerra comercial
China e Estados Unidos, crise na Argentina, mas em grande medida e somado a dezenas de fatores, se dá também a um desgaste gigantesco entre o governo do Jair Bolsonaro e o Congresso, que atrasou uma série de projetos que poderiam atrair investimentos e tudo mais. Bom, 2018, por exemplo, a projeção inicial era de 2,69%, né? Tivemos esse dado de 1,3%. Agora vocês estão vendo aqui na tela, para entender o PIB do ano passado, é importante a gente fazer essa retrospectiva, né? Da tela, o crescimento por trimestre, né? Períodos de 3 meses, desde o início do ano de 2017. Ou seja, depois do governo Dilma. Primeiro trimestre bombou, 1,6% em um trimestre, né? No governo Temer. Depois disso, no segundo trimestre, né, já pegando aí em seguida o mês de março, temos uma série de fatos políticos complicados, a delação da JBS, que enfraquece totalmente o governo do Michel Temer, tira a possibilidade naquele momento da aprovação de uma reforma da Previdência, isso desanima alguns investidores. Temos uma alta de 0,4%, 0,1% e começa a engatinhar o negócio. Ainda assim, mais positivo do que era esperado no início do ano. 18, 0,7% no primeiro trimestre, no segundo não cresce nada, no terceiro 0,5%, no quarto 0. Continua um pouco da crise política, governo Temer com aqueles 5, 6% de aprovação, dificulta a questão com o Congresso, já entram também aí uma série de fatores externos. Em 2019 não crescemos nada no primeiro trimestre, no segundo, no terceiro e no quarto tivemos esse crescimento aí de cerca de 0,5%, ainda assim é extremamente decadente. Gente, tem uma série de fatores a se analisar, né? Vamos pegar um ponto positivo? Os juros caíram, o Banco Central baixou os juros, baixa a Selic, mas não tivemos inflação, isso é um bom sinal. Ao mesmo tempo, esse crescimento que já é baixo e já desanima de 1,1%, ele, em grande medida, se dá em decorrência da queda do consumo das famílias. A gente não vê grandes investimentos, não vê a indústria em crescimento intenso, não vê a compra de máquinas, que são coisas que criam, obviamente, um PIB mais consolidado. Então, os dados desse ano, apesar de trazerem algumas coisas positivas, ao mesmo tempo, eles desanimam um pouco, na minha visão também, a médio e longo prazo. Não parece algo muito consistente. Mesmo sendo baixo, esse valor baixo não é nem consistente sequer aparenta ser. Isso a gente vai vendo conforme o tempo. Como a gente vê, essas projeções muitas vezes acabam se equivocando e, obviamente, os fatos políticos, os fatos econômicos os acontecimentos do exterior, eles não respeitam projeções de produto interno bruto. Para esse ano se fala em muita coisa, né? Se fala em crescimento de 2%, tem economista que joga para 3%. Isso nos outros anos não funcionou muito bem. Ou funcionou, ou errou muito negativo em 17, ou foi muito positivo em 18 e 19. Ó, esse gráfico é bem interessante também, é do boletim Focus do Banco Central, né? Ele mostra quais eram as projeções de crescimento do PIB ao longo de todo o ano passado. Em janeiro, se esperava, na maioria dos casos, um crescimento de 2,53%. Vai caindo, vai caindo, vai caindo, vai caindo. Em junho, a expectativa é de 0,85%. Acabou o ano com uma expectativa de 1,17%. Praticamente o que aconteceu efetivamente. Mas é óbvio que a expectativa na beira da divulgação dos dados, ela já tendo aí analisado tudo o que aconteceu na economia do país nos últimos anos, ela não ia ter uma disparidade tão grande. A decepção, ela se dá pelo que se esperava antes do início do ano passado. E é assim que deve ser. Bom, esse ano é um exemplo de como fatores, inclusive externos, podem prejudicar. E fatores internos também. Relação estremecidíssima do governo com o Congresso. E relação que já foi melhor entre Paulo Guedes e Jair Bolsonaro, por exemplo. Ministro da Economia e o governo. Temos aí o coronavírus, que eu comentei nos meus vídeos sobre o coronavírus, né, sobre o novo coronavírus. Boa parte das consequências negativas que ele cria não se dá exatamente por causa dele e por causa da doença. Se dá por causa do medo que as pessoas têm dele, do medo que as pessoas têm de uma epidemia. Isso reduz investimentos. Ao mesmo tempo, na China, a gente está tendo aí uma queda na produção industrial avassaladora, em decorrência de fábricas fechadas, em decorrência também de queda de consumo e por aí vai. Então, é difícil realmente a gente fazer uma projeção, mas os dados são, sim, muito, muito desanimadores. A
A gente teve uma maior recessão na nossa história, e essa recessão, essa crise, né, não ter sido precedida por um crescimento grande, acentuado, preocupa. Não existe cenário mais confortável de crescimento depois que você estava lá no fosso. E não é o que está acontecendo. Aceleração muito lenta e aceleração que está ficando cada vez mais desacelerada, né? De um primeiro trimestre de 2017 de 1,6%, a situação não se demonstrou muito positiva a não seguir disso. É isso, gente. Espero que tenha ficado bem claro. A qualquer momento eu volto com mais informações. Tenho que trazer feedback para vocês sobre os resultados das eleições primárias nos Estados Unidos que a gente teve ontem, a super terça. Uma prévia. Devo gravar à noite. Se não gravar à noite, grava amanhã, mas uma prévia. Joe Biden saiu bem. Michael Bloomberg saiu péssimo. E Bernie Sanders desanimado como pré-candidato democrata à presidência dos Estados Unidos. Um abraço e até a próxima.